galera, hoje eu vou gravar mais vídeo pra vocês. E o último vídeo vai ser jogando na moral. Eu vou jogar aqui nesse mapa. Esse mapa é meio alienígena, então é meio estranho esse mapa. Eu descobri ele, achei bem top. Nossa, eu errei. Achei ele bem top. Então eu vou ir com a skin. Se ele é meio especial, essa skin aqui, ó. Cadê ela? Eu sei que tem ela. Cadê muito personagem, gente? Personagem. This could be us. So back to what I was saying. Could be us. Voltei depois da intro. Cadê ele? Aqui. Anúncio 3, 2, 1 já. Pegar uma mapinha top. Eu não vou pegar letras, senão aparece muito poder. Ai. Tomei. Bora. Nossa, era só ficar desse lado. Não, o gameplay tá boa. Eu pensei que era fazer stream moeda. Nossa, a gente tá bem. Nós tá bem nessa partida. As burlas que vem só. Nossa, eu nunca mais faço isso. Velho. O fileiro trito pra acabar comigo. Digitem aí nos comentários, galerinha, se vocês gostaram da minha nova intro. Se vocês não gostaram, eu posso trocar. Vamos fazer uns de 1000 pontos aqui. Peraí, gente, aqui não vale.
porque vai me consertar. Para de novo. Vou ficar quieta às vezes pra me concentrar. Minha tela tá meio seca. Essa parte eu já sabia que eu ia morrer. Bora abrir. Oxi. Para encerrar por aqui. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado e fui.